Olá pessoal, bora resolver a última questão dessa prova feita pela Vunesp em 2019. Todas as outras estão aqui na playlist. Inscreva-se aqui no canal, ative o sininho, assim toda vez que tiver vídeo novo, você vai receber uma notificação. Também você pode acompanhar essas postagens lá no site do Matemáticas. Eu vou deixar a questão na tela. Essa figura faz parte da questão e ainda não dá para colocar figuras aqui no YouTube na descrição do vídeo. Então eu vou deixar a questão na tela, você pausa o vídeo, tenta resolver e depois você acompanha a resolução. Ok? Foi! E aí, conseguiu resolver essa questão? Muita gente me pediu essa questão porque ficou com dúvida, achando que até tinha recurso para anular a questão ou mudar o gabarito. Mas a questão tá beleza na Vunesp. Então vamos ler o enunciado, mas antes vamos olhar aqui a figura. Se você tem dúvida em geometria básica, dá uma olhada nessa aula aqui que é bem interessante, pode tirar algumas dúvidas, ok? Essa figura aqui, a gente não sabe se é um retângulo, um quadrado, porque a gente não tem as medidas. Então, ó, esse lado vale 8 e aqui a gente não sabe se vale 8 ou não. Parece que não vale 8, porque aqui vale L. Então, é um retângulo, porque esse lado é diferente desse. Aí, esse retângulo aqui, esse quadrilátero, vamos chamar assim, tem uma divisão aqui, que aí sim a gente chama ele de retângulo, porque esse lado vale 3 e esse lado vale 2. Aqui a gente já consegue tirar algumas coisas aqui. Por exemplo, ó, se esse lado vale 3, quanto vale esse lado aqui, ó? Se o total é 8, aqui vale 3, aqui é 5, porque 5 mais 3 dá 8. Se tivesse uma medida aqui, a gente faria do mesmo jeito, mas eu nem sei se a gente vai utilizar isso aqui, porque a gente só está analisando. Então, vamos ver o enunciado para realmente a gente fazer as contas que precisam. Então, primeiro analisa a figura, é bom para você se familiarizar, e também depois você vê o enunciado. Outra coisa que eu acabei esquecendo de falar aqui, são esses símbolos aqui. Esse símbolo aqui significa que é um ângulo de 90 graus. 90 graus é um ângulo reto, então tudo está aqui alinhadinho, certo? Agora sim, vamos ler o enunciado. A figura mostra uma sala e um banheiro. Então, ó, aqui é a sala e aqui é o banheiro, cujas medidas estão indicadas em metros. Então, está tudo em metro. Sabe-se que a área da sala é igual a 7 vezes a área do banheiro. Já dá para anotar isso, mas vamos continuar. Então, a medida do lado da sala indicada na figura pela letra L é... Então, ele quer isso aqui como gabarito da questão. Então, essa é a pergunta do problema, essa letra L. Então, vamos ver o que ele já deu. Ele diz que a área da sala é igual a 7 vezes a área do banheiro. A área do banheiro já dá para tirar logo de cara daqui, que é multiplicar esse lado vezes esse lado. Então, vamos fazer a área do banheiro aqui. Já deixar indicado aqui a área do banheiro é igual a 3 vezes 2, então a área do banheiro é igual a 6 metros quadrados, porque as medidas estão em metros, então saem em metros quadrados. E ele disse que a sala é igual a 7 vezes a área do banheiro. Então, a área da sala, vou colocar assim, sala, colocar o S minúsculo para a gente não se confundir. A área da sala é igual a 7 vezes a área do banheiro. A área da sala é igual a 7 vezes a área do banheiro, que é 6. A área da sala igual a 7 vezes 6, 42 metros quadrados. Continuando, que a gente ainda não encontrou esse L aqui. Então, a medida do lado da sala, indicada na figura pela letra L, é... Agora, como que a gente vai encontrar esse L aqui? Se a gente tem a área da sala, que é isso aqui, ó, e a área do banheiro, a gente tem a área total. Agora, se a gente tem essa área total, a gente tem a área disso aqui tudo, desse retângulo gigante aqui. Então, vou colocar assim, ó. A área total é igual a esse L vezes 8, ou 8 vezes L, porque é lado vezes lado. A área total é a área da sala mais a área do banheiro. Então, a área da sala mais a área do banheiro. Então, essa é a área total. E esse L é o que a gente quer, vezes 8. A área da sala a gente tem que é 42. A área do banheiro a gente tem que é 6. O L é o que a gente quer, e 8 vezes L é 8L, ou L vezes 8. Agora sim, 42 mais 6 vai dar 48, igual a 8 vezes L. Vou só inverter isso. Esse 8 que está multiplicando vai passar dividindo, L igual a 48 dividido por 8, L igual a 6 metros. E esse 6 metros era o L que a gente queria, e esse L tá, esse 6, aliás, está na alternativa B.
Espero que você tenha entendido essa questão e, para você que me pediu, que estava com dúvida se tinha ou não recurso, não tinha. A questão está muito bem elaborada, só precisava um pouquinho de atenção em todos os dados, tirar os dados do enunciado, transformar nas coisas que você sabe e desenvolver aqui. Se você se perdeu aqui, dá uma olhada no curso de matemática básica, é bem interessante. Muito obrigado por assistir essa questão até aqui, assistir essa resolução de prova. Não deixe de se inscrever aqui no canal e até a próxima resolução de prova. Muito obrigado e tchau!